Trampo bom, né, Diogo? Pior que eu ainda traí na gravação. Eu vou quipar, tá bom? Ok. Então vamos lá. Vou começar fazendo. Uma leite, vai. Depois eu vou ficar o beleza. Floresta. Vai. Elfinho. Eu vou. Ciclar pra pegar um básico, tá? Ok. Vou pegar meu filho único aqui, quer ver? Aqui, ó. Ele você desvira. Não. Como que é? Devolve uma floresta. E eu desviro uma criatura alta. Vem aqui, tá? Ok. Sacrifica um. Criatura. Vai lá. Florestas bonitas. Vai. Elfo. É. Esse aqui faz o quê? No terceiro de copo só pode ser bloqueado com criaturas que voam. Tá. Grava o turno? Uhum. Eu vou. Vou ganhar um de vida. Okay. E vou passar. Aí cai. Aí é complicado. Quando ele descobre uma carta? É. Tá bom. Eu tô ligado. Um em mim? É. Tá bom. Voltou numa lente? Uhum. Destapando. Você na lente do turno. Vai lá. Passou? Eu vou. Quantas a mão? 1, 2, 3, 4. Vou matar esse cara. Hexproof? Tá. Tá bom. Vai ter mais um até o final do turno. Ah, tá. Bom. Grau do turno? Girei uma qualquer aqui, vou fazer uma lore, hein? Da mão, tá? Aqui. Eu vou voltar esse terreno pra minha mão, vou fazer aqui. Pode seguir. Porque é só ele sacar ele. Aí ele vira pra mim, mas o cara que dá uma resposta. Ou um sacrifício. E aí, ele pode ficar um cabo. Floresta. É mais fácil. Sacerdote de Titânia. É, vira, gera uma cacetada de mana, né? Gera uma de mana, pra cada elfo. Fez, fez. É, os caras vão cobrar naquela vida. Dois. Um só pode colocar por favor. Tá, vou 18. Tem uma oferta nova. Vai lá. Só dois, eu vou comprar uma carta. Ok. Não.
não. Se você tiver duas cartas de dois, duas cartas de um, você quatro de um. Dá um cast down aqui. É, destrói a criatura não lendária. Eu tenho. Vou fazer a lente do turno, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Terror. Vai lá. Quando, que ela faz? Quando ela entra no elfo, ela ganha mais um mesmo. É, um marcador, né? É. Ui, tá bom. Esse negócio vai ficar um pouquinho grande. Cansado. Mas ela faz. Tá tendo um, só pode colocar pro lado. Tá, vou 17. Pro lado. Vou. Fazer um álbum, tá? É, quando ele entra as três do topo, eu posso revelar uma estante ou sorcery e colocar na mão. O resto vai pro fundo. Ok. Ganhar um de vida. E vou bater cinco. Blocou? Tá bom. Pode seguir. Você tá com o nome dele lá, pode ser bloqueado por baixo. Ah, peraí, antes do dano, vou dar um brainstorm, tá? Okay. Uma, duas, três. Vou devolver. Aqui. Tá bom, tomei. Pode ir lá. Passou? Draw the turn. Lens do turno. Faz ataque. 5. Mais 3, mais 3, defendendo. Então, calma. Eu falo rápido. Tá, você tá dando mais 3, mais 3 aqui. Zero. Aí, tipo assim, ele vai. Ele fica. Ele ficaria 5, né? Sim. Eu vou anular, menos você pague 2. Pagando 2. Não tem 2 pra pagar. Não tem 2 pra pagar. É, tô pegando lá. Tá, anulou. Agora você pode declarar o bloqueador se você quiser. Tomei 5. Vai a 15. Ah, que ótimo. Eu vou passar. Mas é pior que a de gato. Criou um método. Dois. Deixa eu ir bem. Nossa, isso é chato, hein? Eu. Pera aí. Vou dar um brainstorm, tá? Ok. Mas ainda ele daqui, né? É quando você casta ou quando ele entra em jogo? Quando entra em campo. Ah, tá. Então ele não entrou. Pera aí. Ele entrou? Não, não. Porque ele não entrou em jogo ainda. Ah, ele tá na pilha, né? Eu tô comprando. Agora eu vou devolver duas pro topo. Devolver nesta ordem. É... não fez, não. Anulou. Vai lá. 16. Vai lá. Passe, eu vou matar aqui. Tentar, né? É. Turno. Faz de ataque, vou bater 6.
2006. Vai a 9. Pode seguir. É isso também. Agora que era bom estar no Tavio, não dá. Aqui é o Vanguarda, né? É. Vanguarda, sério. Muito forte agora. Dois? Dois. Eu vou 14. Ok, pode ir lá. Draw turn. Fase de ataque. Vou ter o 5. 5, né? Uhum. Definir. Tá. É, pode seguir. Certo. Fez? Ah, fez. Batendo um. Pra 13. Vai lá. Passa, eu vou usar um brainstorm. Ok. 1, 2, 3. Eu tenho que devolver uma, duas pro topo. Aí eu vou pra H2, eu vou dar um inventário frenético. Eu compro um, mais um pra cada um no meu cemitério. Então eu vou comprar dois, tá? Uma, duas. Meu turno. Pronto, ok. Eu vou ganhar um de vida. Fazer o terreno. E vou bater 5. Bloqueio. Pode seguir. Uma 13. Vai lá. Passe o Zombaster. Vou atacar? Sim. Eu vou pagar. Vou pagar 5. Vou comprar 3. E eu vou passar. Uhum. Eu vou matar ele. Destrói a criatura que não seja preta se a resistência dela for igual ou inferior ao número de cartas no meu cemitério. Vai lá. Faz de ataque. 6. Uhum. Posso combate. Eles tomam 1, né? É. Nosso combate, eu vou fazer um alvo. E vou pagar. Paguei 4. Vou fazer uma torne, vou virar um monarca. Ok. Vou passar dando o draw do monarca. É, bom. Próximo. Vamos, Lewis. Qual você quer?
Eu quipei uma lente, eu achei uma no topo. Mas isso aqui que é, você fala onde você sempre pega. Você pega de todos os lados. Joga o seu filho em pé. Eu queria sair antes com o time, eu acho que daí é novidade. Como que ele funciona? Vira dois elfos e adiciona uma mana de qualquer cor. Tá bom. Vou dar um brainstorm. Aí eu paguei caro, caríssimo. Paguei caríssimo. Ah, eu errei a ordem. Problema meu. Vai lá. Pagou dois. Draw. Tá. O que tá rolando? Mesão que vocês querem fazer duplo ou você quer fazer mesão? Eu fiz um nível de alçada. Eu joguei com os caras ali na sala. Nível eu tenho. Nossa, eu tenho 5 níveis. Até eu perdi essa. Três? Vou anular isso aí. Você bateu dois? É, bati dois. Não, bati um. Esse aqui eu desci esse turno. Esse aqui você desceu agora? É, só um. Só. Tá, vou 19. Posso? Uhum. Tá, tá. Vou fazer um Augur. Pera aí, rapidinho. 2, 3, 4, 5, 6. Primeiro eu vou fazer um Brainstorm. Ok. Vendo duas pro topo. Sendo uma, duas. Aí na real agora eu vou fazer esse terreno aqui e vou passar. Fez? Sim, vai fazer a festa agora. Beleza. Tô batendo um só. 18. Vai lá. Esse aqui? É. Tá bom, fez. Só que esse aqui eu não posso usar agora. Tá. Tô virando um, dando pro visionário elfo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele vai receber mais 7. Tá bom. Kiron, botando uma land, e o Zirano, o outro visionário. Calma aí. Vamos por ordem. Vamos dar chance de eu responder, né? É. Kiron e Zirano. Ó, calma aí. Primeiro você fez a habilidade dele. Que eu volto a land e desviro. Tá, aí tá a habilidade na pilha. É, eu vou tentar matar esse cara aqui. Pagando dois, virando dois, né? Criando aqui. Você girou uma, duas, tá? Não, esse aqui é o dois. Eu desviro outros elfos. Eu posso desvirar esse, por causa da habilidade dele. É, vira dois. Você pagou um aqui. Não, eu tô virando dois aqui. Eu não tô usando a mana. Por que você tá usando ele? Porque eu vou precisar. Tô usando o spell. É porque tem que ser dois pra adicionar uma incolor. Uma mana. Fez? A habilidade então? Fez. Aí tá. Virando pro outro elfo.
tá. Eu montei esse livro de argumento natural. 288. 216. Ou a 2. Melhor do que imaginei. Vai fazer uma 100, acho que já era. Já. Lente do turno. Patrulheiro. Se tivesse feito ele antes, eu morri. Patrulheiro? É, porque você ia bufar mais 8, mais 8. Verdade. Mas eu vou morrer agora. Se não for um pântano, eu morri. É. Morri. Verdade. Melhorzinho. Eu vou. Eu também. Vamos lá. Eu vou começar fazendo aqui. Vai. Vai. Pode ir? Eu vou. Um brainstorm. Eu vou voltar uma. Duas pro topo. Vou descer um aqueduto e vou voltar isso aqui pra minha mão, tá? Pode ir. É, beleza? Fazer um brainstorm. Voltar uma. Voltar duas. Final do turno? Deixa o turno. Pode ir. Dois, antes dele entrar, tá? Eu vou dar menos 3 de defesa pra ele e menos 3 de ataque pra ele. Menos 3 de defesa pra ele, né? Isso, correto. Então, resposta: duas criaturas dele também. Uhum. No Titânico, até o final do turno ele tem mais 4, mais 4. Eu vou anular, pelo menos eu pague 2. Esse aqui não tá na mesa ainda. É. Tentei. Tá. Aí ele resolveu, ele entrou. Lende do turno? Quanto ele é? Ganhando mais 3 de vida? Tá. Você vai a 23. Kiro. Vai lá. Vai lá.
Antes eu vou dar um. Não é sorry. O que você faz? Menos dois pra tudo. Eu dou um scry 1. Vou deixar no topo. Vou fazer a lente e vou passar. Tá bom. Vai lá. Eu vou pagar 5, comprar 3 cartas. Pode seguir. Zoom de carro. O que você faz? Tendência 3. Eu olho as 3, né? Eu tô. Aham. Aí depois você pode revelar a carta do topo. Se for uma criatura, você compra uma carta. Ok. Duas vezes a três, eu mexo, como que eu faço? É, você pode colocar na ordem que você quiser. As cartas que você não quiser, você pode colocar no fundo. Você vai querer colocar uma criatura no topo pra você poder comprar ela, né? É, o que você não quiser, você pode jogar no fundo. Aqui. Nessa ordem, você colocou uma criatura no topo? Sim. Isso, aí revela. Beleza, aí você compra ela. O que você faz mesmo? Quando ele for colocado no cemitério do jogo, eu procuro no meu memória qualquer cartela. E põe na mão. Tá bom. Dois. Pronto. Mil? Zero. Vai lá. Não, vou comprar uma carta. Acho que esse é o primeiro que eu vou fazendo. É. Vou comprar uma só. Vai lá. Uma na mão? Aham. Uma lá. Ok. Virando aqui, gerando pro Araújo. Resposta. Vou destruir ele. Vai resolver a habilidade, mas vai ter um elfo a menos na mesa, vai bufar um a menos, entendeu? A não ser que você salve ele. Não. Não? Então ele recebeu só mais um, porque só tem um elfo em jogo. Então, dois, né? Dois. 17. Posso? Ali ia morrer de qualquer jeito. Eu vou pagar uma, duas, três, quatro, cinco. Igual três. Mas se o pessoal não espera, não, né? Se o pessoal não espera, não, né? Todo mundo é fã. Pode ir. Um pra dois, tá? Que eu já castei um desses. Eu tenho muito instant sorcery aqui, eu vou fazer um terror. Vou pagar 4. Fazer uma torre, vou virar um monarca. Vou fazer a lei do turno e vou passar comprando o draw do monarca. Draw.
Serpente. Eu fiz lente do turno. Pode ir, draw no lugar. Não. Acabou, né? Não. Ah, não. Pode. Está com 9 de vida, tem bastante aqui. Fechou? Fechou. Valeu, mano. Nossa, um bicho. Não era pra vir coisa, não tava.